Lucas. De lateral para lateral. Tabela no meio, chega para cortar o Lucas. Um jogo aqui na direita. Jonathan Alves. Valeu a antecipação, apareceu para cortar bem o Lucas. Já domina, faz a finta em cima do primeiro, que é o Lucas. Faz a inversão da jogada, abre o jogo para direita.